Olha, com alegria que nós chegamos até o seu lar através da TV Grande Dourados, levando este programa, o programa Andando com Cristo, que é um programa da Igreja Presbiteriana de Dourados. E nós aproveitamos este momento para deixar aqui a nossa saudação a você, a sua família, dizer da alegria que sempre temos aqui através deste canal de televisão, levar o programa Andando com Cristo até a sua casa, poder participar um pouquinho desta devocional da família. E hoje eu quero falar sobre a Babilônia, não é a novela da Globo, é a Babilônia bíblica. Obviamente, elas se confundem, mas é a Babilônia que a Bíblia registra e eu não quero que você saia daí, você mesmo vai fazer as suas comparações da Babilônia bíblica com a Babilônia moderna. Não saia daí, nós vamos para o intervalo e voltamos imediatamente para falarmos desse assunto. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Duracell é administradora e corretora de seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto, Duracell é administradora e corretora de seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. Instituto Cardiovascular de Dourados. Tecnologia e equipamentos modernos para realização de exames. Ecocardiograma, Doppler de carótidas e membros, eletrocardiograma. Holter 24 horas. Teste ergométrico e mapeamento ambulatorial de pressão arterial. Tudo acompanhado e monitorado por uma equipe altamente treinada e especializada, garantindo aos seus pacientes resultados precisos em seus diagnósticos. Instituto Cardiovascular de Dourados. Rua Major Capilé, 1592, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3021-1135. Estamos de volta aqui no segundo bloco do programa Andando com Cristo e hoje vamos falar sobre a Babilônia antiga e a Babilônia moderna e a Babilônia futura. O texto que eu quero destacar com você é um salmo. Esse salmo, ele retrata o período do povo de Israel lá no cativeiro da Babilônia, a Babilônia antiga. E o salmo 137, ele diz assim: às margens dos rios da Babilônia, nós nos assentávamos e chorávamos, lembrando-nos de Sião. Nos salgueiros que lá haviam, pendurávamos as nossas harpas, pois aqueles que nos levaram cativos nos pediam canções, e os nossos opressores, que fôssemos alegres, dizendo-nos: entoai-nos algum dos cânticos de Sião. Como, porém, haveria de entoar um canto do Senhor em terra estranha? Se eu de ti me esquecer, ó Jerusalém, que se resseque a minha mão direita. Apegue-se-me a língua, ao paladar, se me não lembrar de ti, se não preferir eu Jerusalém, minha maior alegria. Contra os filhos de Edom, lembra-te, Senhor, nos dias de Jerusalém, pois diziam: arrasai-a, arrasai-a até os fundamentos. Filha da Babilônia, que hás de ser destruída, feliz aquele que te der o pago do mal que nos fizeste. Feliz aquele que pegar seus filhos e esmagá-los contra a pedra. Este é o Salmo 137. Leia depois na sua Bíblia. Eu quero falar um pouquinho para você hoje no nosso programa sobre a Babilônia. A Babilônia antiga era um império, era a capital do Império Caldeu, um império opressor. Depois que os assírios dominaram o Reino do Norte, que é Israel, no ano 722, Deus levantou os profetas para alertar o Reino do Sul, cuja capital era em Jerusalém, o Reino de Judá,
ou as tribos de Judá, e exatamente para que eles não transgredissem a lei de Deus. Deus sempre mandou profeta quando o povo transgredia a lei. Quando o povo não atende a palavra de Deus, Deus manda os profetas. Era o contexto do Antigo Testamento. E o povo de Israel não temeu ao Senhor. O povo de Judá, não obstante vendo que Israel foi levado para o cativeiro pela sua desobediência, o povo de Judá, as tribos do sul, não temeram ao Senhor. No ano 586, Nabucodonosor, rei da Babilônia, o Império Caldeu estava em alta, era o império mais forte daqueles dias, isso no ano 586 a.C. Aquele império, o Império Caldeu, ele tinha a sua capital, chamava-se Babilônia. E a Babilônia era uma cidade muito bonita, muito poderosa, era uma das sete maravilhas do mundo antigo, devido aos seus jardins suspensos, devido à sua vida noturna, os prazeres, a boemia e todos os valores deturpados, a vida desenfreada, não havia uma moral definida. Então a Babilônia seduzia o coração dos homens. A Babilônia, ela seduzia os homens para a sua miséria, para a sua destruição. E como Judá não desobedeceu ao Senhor, transgrediu a lei do Senhor, no ano 586, Nabucodonosor marcha contra Jerusalém, toma Jerusalém, toma os melhores filhos de Jerusalém, destrói a cidade, destrói o templo, mata, saqueia Jerusalém, e do templo não ficou absolutamente nenhuma parede, derrubou todo o templo, e destruiu Jerusalém. E aquela destruição de Jerusalém levaram cativo o povo de Jerusalém para o cativeiro da Babilônia. E lá, em vez de desfrutar dos prazeres da Babilônia, eles tinham que desfrutar dos trabalhos pesados. É claro que você sabe que enquanto uns festejam, outros trabalham. Era o que acontecia com o povo de Jerusalém, o povo judeu, no cativeiro da Babilônia. E os falsos profetas diziam: vamos resistir à Babilônia. E o profeta Jeremias, um profeta de Deus, dizia: não resista, isto vem do Senhor. E eles tiveram que ficar 70 anos no cativeiro da Babilônia, sobre duros sofrimentos. Lá também eles viram se deturpando seus valores morais, os valores da família, os valores da sua religião, os valores da fé, da aliança com Deus. Babilônia foi um tempo muito difícil. Esse salmo foi escrito para descrever este contexto. Olha o que diz o salmo. Ele diz assim: às margens dos rios da Babilônia nós nos assentávamos e chorávamos. A cidade dos prazeres se tornou a cidade do choro. É claro que o prazer sem Deus é choro. Não é motivo de alegria, é um prazer que traz destruição. Pensa nas drogas. As drogas é um prazer que mata. Pensa no alcoolismo, é um prazer que mata, que destrói a família. Pensa no sexo livre, no divórcio, no adultério. É um prazer destruidor. É o prazer da Babilônia, um prazer destruidor. E é isto que o povo de Israel estava chorando, o povo de Jerusalém, o povo de Judá estava chorando. Às margens dos rios da Babilônia, nós nos assentávamos e chorávamos, lembrando-nos de Sião. Eu era feliz e não sabia, podia dizer alguns. E o texto diz mais, diz assim: nos salgueiros que lá haviam, pendurávamos as nossas harpas, pois aqueles que nos levaram cativos nos pediam canções, e os nossos opressores que fôssemos alegres, dizendo: entoai-nos algum dos cânticos de Sião. E ele diz: como, porém, vamos entoar o canto do Senhor em terra estranha? Eu quero te dizer que não há prazer na Babilônia.
O prazer da Babilônia é um prazer falso. Deixa eu falar mais para você. Nós vivemos neste mundo como forasteiros. Os prazeres deste mundo não nos encantam. Nós temos um prazer muito maior, uma alegria muito maior. Não há alegria neste mundo onde os prazeres temporários que os homens buscam, eles buscam para a sua própria destruição. Talvez você que está me assistindo aqui agora está buscando prazeres no pecado, são os prazeres da destruição. Isto vai acabar em nada, isso vai acabar em palha. Provérbios diz que há caminhos que parecem direito ao homem, mas no final são caminhos de morte. Eu já citei aqui o das drogas, da prostituição, do alcoolismo. Parecem direito, mas no final são caminhos de morte. Quantos que estão enveredando por esses caminhos, os caminhos da Babilônia? Como? Você está buscando a felicidade. Não há felicidade completa nesta terra. Você vai sempre ter a sua felicidade contrariada por alguma coisa. É como esse povo lá na Babilônia. Como vamos entoar o canto do Senhor em terra estranha? Como que os nossos opressores nos pedem canções? Sejam alegres. Eu vejo nos nossos dias palestras de autoajuda, e autoajuda de um lado, autoajuda do outro, e todo tipo de malabarismo para buscar algum prazer para o homem, festa aqui, entusiasmo de bebida ali, e outra coisa lá, tentando buscar um prazer temporário, prazeres da carne. São os prazeres da Babilônia. São prazeres que não dão em nada. Diz aqui o texto, as margens dos rios da Babilônia, nós nos assentávamos e chorávamos. Enquanto era prazer para uns, era tristeza para outros. Talvez você esteja buscando os prazeres da Babilônia. Não dão em nada. Mas o texto nos diz mais. Ele nos diz assim: se eu de ti me esquecer, ó Jerusalém, que se resseque a minha mão direita, apegue-se minha língua ao paladar, se me não lembrar de ti, se não preferir eu, Jerusalém, minha maior alegria. Nós somos peregrinos nesta terra. A nossa alegria não está nos prazeres temporários desta vida, desta terra. E quem busca esses prazeres temporários vive uma vida infeliz. Eles estão dizendo aqui lá na Babilônia, não queremos cantar, nós temos saudade da nossa pátria. E agora está dizendo, se eu de ti me esquecer, ó Jerusalém, que se resseque a minha mão direita. Jerusalém, as memórias de Jerusalém, as lembranças de Jerusalém. Se eu de ti me esquecer, ó Jerusalém, que se resseque a minha mão direita, Jerusalém jamais sairá da minha memória. Sabe por que os homens vivem uma vida tão infeliz, tão triste? É porque um dia eles foram expulsos do paraíso por causa do pecado. Foi o pecado que tirou o homem do paraíso. É o pecado que tem tirado o homem da família. É o pecado que tem tirado homens de seu serviço, da sua família, das suas amizades. É o pecado que tem afastado o homem de Deus. E ele então, como vai ter alegria no pecado? O salmista diz, se eu me esquecer de ti, Jerusalém, que se resseque a minha mão direita. Eu prefiro perder o paladar, o gosto das coisas, do que esquecer da minha Jerusalém, minha maior alegria. Há uma alegria para a sua alma, que você só encontra em Deus. A alma eterna, ela não se satisfaz com coisas passageiras, somente com coisas eternas. O texto está dizendo, se eu de ti me esquecer, Jerusalém, que se resseque a minha mão direita, apegue-se minha língua ao paladar, se não preferir eu, Jerusalém, minha maior alegria. Pensa nisso, nós vamos para o intervalo e vamos falar de uma justiça que a nossa alma clama, que nós não encontramos na Babilônia, só na Jerusalém Celestial. Não saia daí, nós voltamos em breve.
Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração, com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19h30, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico, uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. Marcas famosas de lubrificantes. Há 38 anos atendendo Dourados, uma loja especializada em troca de óleo com as melhores e mais conceituadas marcas de lubrificantes do mercado. Temos uma equipe treinada e preparada, trabalhando com amor e dedicação para garantir a total satisfação de nossos clientes. Também trabalhamos com escapamentos. Marcas famosas de lubrificantes. Avenida Marcelino Pires, 517, em Dourados. Mais informações nos telefones 3902-2100 ou 8112-7929. Bem, nós voltamos aqui neste terceiro bloco do programa Andando com Cristo. Hoje nós estamos falando sobre a Babilônia, para você entender um pouquinho da Babilônia. A última parte do Salmo 137 que nós estamos analisando, ele diz assim: contra os filhos de Edom, lembra-te, Senhor, dos dias de Jerusalém, pois diziam: arrasai, arrasai, até os fundamentos. Filha da Babilônia, que hás de ser destruída, feliz aquele que te der o pago do mal que nos fizeste. Feliz aquele que pegar os seus filhos e esmagá-los contra a pedra. Eu quero dizer para você que neste mundo que jaz no maligno, este mundo rebelado contra Deus, este mundo que a Babilônia seduz o coração dos filhos dos homens, nós só podemos esperar numa justiça que vem de Deus. Os filhos de Edom, Edom era uma cidade próxima de Jerusalém, era um reino, os Edomitas, eles ficavam no alto da montanha, era um povo que não gostava de trabalhar, saqueador, gostava de viver dos favores alheios e deturpando a vida alheia. E no dia que Babilônia desceu e destruiu Jerusalém, com a sua empáfia, com a sua maldade, com a sua destruição violenta, os filhos de Edom, que eram aparentados do povo judeu, eles desceram, em vez de socorrer aquele judeu que estava morrendo nas encruzilhadas, eles acabavam de matar. E aquilo que os babilônios não levaram, eles roubavam o resto. Além disso, eles subiam nas pedras e ficavam gritando, incentivando, torcendo pelos babilônios e dizendo: arrasai, arrasai até os fundamentos. Naum é um profeta que faz uma profecia contra os filhos de Edom por causa da maldade deles no dia que Babilônia destruiu Jerusalém. E ele então, Naum, faz uma profecia dura contra os edomitas e diz o seguinte: vocês não deviam ter rido do meu povo no dia da sua destruição. Vocês não deviam ter se alegrado com a destruição deles. Agora a destruição virá contra vocês, a mão de Deus vai pesar contra vocês. O juízo de Deus veio depois sobre Edom e aquele povo foi um povo destruído. Mas o texto diz o seguinte: contra os filhos de Edom, lembra-te, Senhor. Mas a revolta do salmista era contra a Babilônia. Filhos da Babilônia, que hás de ser destruído. Feliz aquele que te der o pago do mal que nos fizeste. Feliz aquele que pegar seus filhos e esmagá-los contra a pedra. Às vezes eu vejo um justo gemendo nesta terra.
Às vezes vejo famílias lutando para sobreviver contra os valores deturpados do nosso tempo. E nós ficamos pensando tanta corrupção no nosso país. O nosso país que virou uma Babilônia moderna, só atrás de prazeres, corrupção, ganância, avareza, dinheiro, prostituição. Uma novela que tem estado aí nos lares, cujo nome é Babilônia, exatamente para afrontar os valores morais da nossa nação. Mulher beijando mulher, criança se manifestando paixão, uma menina pela outra, e tanta deturpação, novelas nojentas, é o retrato da Babilônia, que tenta destruir os valores de Deus sobre a terra, os valores dos filhos de Deus. Enquanto nós proclamamos pela palavra de Deus os valores da família, os valores do reino dos céus, uma moral sadia, uma vida honesta, um trabalho honesto, trabalhar, comer o pão, pôr aquele pão abençoado na nossa mesa, com o suor do nosso rosto, com o trabalho das nossas mãos, só vemos corrupção na nossa Babilônia moderna. É uma corrupção generalizada, tanto moral quanto espiritual. A corrupção dos que nos governam, a corrupção dos que julgam os que governam, a corrupção das famílias, dos valores. Novelas como essa, que só traz corrupção ao nosso país, só mostra a miséria humana e só propaga valores antiquados, completamente valores opostos aos valores do reino dos céus, é a Babilônia que seduz o coração dos homens. Ah, contra os filhos da Babilônia, feliz aquele que pegar seus filhos e esmagá-los contra a pedra, diz o salmista, Babilônia que has de ser destruída. Quando nós lemos Apocalipse, nós vemos uma profecia contra a Babilônia, e a Babilônia será destruída, a Babilônia que hoje perverte os filhos de Deus. Um dia essa Babilônia será destruída. Não adere à Babilônia. Fuja da Babilônia. Apocalipse, o texto do capítulo 17, diz: fuja da Babilônia. Se você é um filho de Deus, se você tem temor de Deus no seu coração, fuja da Babilônia. Não se deixe perverter o coração pelos valores destruidores da Babilônia, porque a mão de Deus, o juízo de Deus vai pesar sobre a Babilônia e aqueles que estiverem na Babilônia. Às vezes você fala assim, mas eu só assisto a novela, você está concordando, você está sendo conivente com tudo que passa ali, você está dando audiência para uma novela destruidora da sua própria família. A Babilônia futura será destruída. E todos os filhos, a Babilônia espalhou seus filhos sobre a face da terra. Quando o Apocalipse foi escrito, falando do juízo de Deus que virá sobre a Babilônia, Roma era a Babilônia daqueles dias, não era mais aquela capital do Império Caldeu, hoje o Iraque. Roma, a linguagem apocalíptica fala da Babilônia como aquela cidade perversa que seduz o coração dos homens, que destrói os valores da fé, os valores de Deus sobre a terra. Ele não fazia referência à Babilônia antiga. A Babilônia dos seus dias era Roma. Roma, naquele dia, tinha uma religião perversa, tinha um império perverso, que destruía e perseguia a igreja. Roma, naqueles dias, era uma cidade repleta de prazeres. O Império Romano era totalmente imoral, não tinha nenhum valor moral, ético na sua alma. O que valia era a ganância, era a opressão, eram prazeres deste mundo e seduzia o coração dos homens. Todo mundo queria ser amigo de Roma. Então, Apocalipse diz assim, esta Babilônia será destruída. Onde está a Babilônia moderna?
A Babilônia espalhou seus filhos sobre a terra. Um pouco está aí na Globo, um pouco está em Brasília, tem um pouco aqui em Dourados, tem um pouco lá nos Estados Unidos, tem muitos deles pela Europa, muitos deles pelo Oriente Médio e etc. O Babilônia espalhou seus filhos sobre a face da terra para perverter o coração dos filhos de Deus. Mas a Babilônia será destruída. Babilônia, diz aqui o texto, é, contra os filhos de Edom, lembra-te, Senhor, porque diziam arrasai até os fundamentos. Filhos da Babilônia, que hás de ser destruído. Feliz aquele que te der o pago do mal que nos fizeste. Deus dará o pago do mal que a Babilônia tem feito aos seus filhos sobre a face da terra. A Babilônia não ficará impune quando Cristo se manifestar com poder e glória para julgar o mundo e para mostrar a verdade de todas as coisas. A Babilônia será destruída. Fuja da Babilônia. Eu quero encerrar aqui com algumas implicações sobre esse assunto. Primeiramente, você deve colocar o seu coração em Deus, nos valores do reino dos céus. Saber que em Deus há uma esperança para você, para a sua família. Ele ama você, Ele ama a sua família. Ele nos mandou Jesus, o seu Filho, para morrer numa cruz para nos salvar. E a Bíblia diz que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Paulo, escrevendo aos Romanos, ele diz que Deus prova o seu próprio amor para conosco pelo fato de ter Cristo morrido por nós, sendo nós ainda pecadores. Confie em Deus de todo o seu coração. Entrega sua vida ao Senhor Jesus Cristo, confia nele de todo o seu coração, de toda a sua alma, de todo o seu entendimento. Segunda coisa, persevere. Não deixe a Babilônia seduzir o seu coração, persevere. A perseverança é a nossa saúde espiritual. Daniel lá na Babilônia, quando foi oferecido as iguarias da Babilônia, ele se recusou, Daniel e os seus amigos, Sadraque, Mesaque e Abdinego. O livro do profeta Daniel mostra direitinho como a Babilônia fazia com os homens. Primeiramente, eles recusam e disseram para os chefes dos banquetes da Babilônia, que ele diz o texto, que propôs Daniel firmemente no seu coração não se contaminar com as iguarias da Babilônia. E ele não se contaminou com as iguarias da Babilônia. Depois, quando ele foi impedido de orar, ele orou ao Deus eterno, Deus único e verdadeiro. Ele foi jogado na cova dos leões. Ele já havia logrado êxito, porque Deus, a mão de Deus era com ele lá na Babilônia. E ele não se contaminou com as iguarias do rei e logrou êxito. Na prova para funcionário público, ele e os seus amigos foram achados 10 vezes mais sábios do que os melhores sábios da Babilônia. Há mais sabedoria no coração dos filhos de Deus do que nos filhos da Babilônia. Quando ele foi ameaçado da cova dos leões, ele continuou orando, temendo a Deus, confiando em Deus. Quando ameaçarem a sua vida, continue perseverante, firme, orando, confiando em Deus de todo o seu coração. Deus livrou Daniel da cova dos leões. Os leões não comeram Daniel. Mas aqueles opressores de Daniel que foram julgados na cova dos leões, o juízo de Deus veio imediatamente sobre eles e eles foram devorados pelos leões. A terceira experiência dura da Babilônia foi Sadraque, Mesaque e Abdinego. Os amigos de Daniel, servos de Deus, confiantes no Senhor, perseverantes na sua fé lá na Babilônia, porque eles não se curvaram diante da estátua que Nabucodonosor havia construído. Nós não temos que nos curvar diante dos encantos da Babilônia. Permaneça com seu coração firme, porque a Babilônia será destruída. Ela está logrando êxito aparentemente hoje, mas ela será destruída. Não iluda o seu coração. Confie em Deus. Ele vai cuidar de você e da sua família.
Que Deus te abençoe, nós vamos orar nesse instante. Senhor, nós rogamos o teu nome, porque nós confiamos em ti de todo o nosso coração. Esta peleja é do Senhor, esta batalha é do Senhor. E é o Senhor que livra o coração dos teus filhos dos enganos da Babilônia. Enquanto a Babilônia seduz aqueles que andam na incredulidade, o Senhor protege e guarda o coração dos teus filhos para não ser levado pelos prazeres da Babilônia. Ajuda-nos nestes tempos difíceis do nosso país, esses tempos difíceis que a tua igreja tem vivido no mundo, para que o coração dos teus filhos não seja seduzido pela Babilônia dos nossos tempos. Obrigado porque a promessa do Senhor é que um dia todos os encantos da Babilônia virão, cairão por terra. A beleza da Babilônia será mostrada o outro lado, a feiura da Babilônia. Que o Senhor nos dê graça para não deixar o nosso coração ser seduzido pela Babilônia. Abençoe aqueles que nos ouvem nesta hora. Que a tua mão esteja sobre a vida de cada um e o coração deles saindo dos enganos desta Babilônia moderna. Em nome de Jesus oramos. Amém. Farma Vida. Há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farma Vida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico. Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farma Vida, Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações, 3422-2859. Farma Vida, a saúde em primeiro lugar. Livraria na Bíblia, onde você encontra todas as novidades em artigos evangélicos, como CDs, DVDs originais, Bíblias de vários tamanhos e modelos, artigos para presentear em todas as ocasiões. Não percam as promoções de livros e Bíblias com preços especiais. Livraria da Bíblia, Rua Rael Bonfacher, 2952, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3427-0379. A Livraria da Bíblia atende de segunda a sábado, das 8 às 18 horas. Livraria da Bíblia. Olha, nós chegamos aqui no último bloco que encerra o nosso programa, o programa Andando com Cristo, neste dia. É um programa da Igreja Presbiteriana de Dourados. E olha, nós estamos preparando agora no mês de maio, que vem aí o aniversário da Igreja, dia 22, 23 e 24 de maio. Nós estamos preparando o Congresso da Família. O Congresso da Família é um momento muito especial que nós preparamos para você e para a sua família. A igreja tem que resistir à Babilônia e tem que apresentar os valores do reino dos céus para a família. Então vem aí o Congresso da Família. Na sexta-feira, dia 22, nós vamos ter com o pastor Samuel Vieira e a dona Sara. O pastor Samuel Vieira é o pastor da Igreja Presbiteriana Central de Anápolis, no estado do Goiás. Ele vai estar conosco, vai falar para casais. Olha, os casais precisam de ouvir esta palestra. E todo casal, você que nos ouve agora, é nosso convidado, você que nos acompanha, é nosso convidado. Na sexta-feira, 22 de maio, às 19 horas e 30 minutos. No sábado, dia 23 de maio, nós vamos ter o segundo capítulo aí do Congresso da Família, onde nós vamos falar sobre a relação de pais e filhos. Então é tanto bom para os pais quanto bom para os filhos. Não vá e deixe seu filho para trás. Ele também precisa de assistir esta palestra do sábado. Dia 23, às 19h30,
na Igreja Presbiteriana Central de Dourados, tá bom? E no domingo, às 9 horas da manhã, nós teremos uma escola dominical, onde a dona Sara vai falar para as mulheres e o pastor Samuel vai falar para os homens. Homens de valores, mulheres de valores. Vamos lá assistir essas palestras no domingo de manhã, dia 24. E à noite nós vamos encerrar com o culto que comemora os 64 anos da Igreja Presbiteriana de Dourados. Você é nosso convidado, a sua família também está convidada para participar conosco do Congresso da Família na comemoração dos 64 anos da Igreja Presbiteriana de Dourados. Você é nosso convidado, não deixe de participar. Além disso, nós temos sempre convidado você para as programações da igreja, mas hoje eu quero falar para as crianças. Você, pai, você, mãe, que tem crianças em casa, todos os sábados, às 14 horas, nós temos uma programação especial para as crianças lá na igreja. Além da classe específica de escola dominical no domingo de manhã, às 9 horas, no sábado, às 14 horas, nós temos tanto para as crianças como para os juniores, aqueles de 11 a 13 anos de idade. Então, leve seu filho lá na igreja, vamos levá-lo para ele aprender a palavra de Deus e ser criado dentro dos valores do reino dos céus. É uma alegria ter você na nossa companhia, que Deus abençoe sua vida, sua família e até o próximo programa Andando com Cristo aqui na TV Grandourados, a TV da família douradense.